sou padre Pedro Xavier, padre polonês, trabalho na cidade de Tefé, situada no coração da floresta amazônica. Eu tenho uma parte da paróquia na cidade e 35 comunidades no meio da floresta. Para visitar todas elas, é necessário cerca de 3 meses viajando de barco pelos rios. Os povos indígenas têm muita fé. Ninguém duvida na existência de Deus ao ver um mundo tão bonito que os circunda. Infelizmente, o mundo está mudando em um ritmo muito acelerado e muitos não conseguem entendê-lo. Os padres, muitas vezes, são seus únicos defensores contra as injustiças por parte dos grandes proprietários de terra. Apenas um pequeno número de pessoas participa ativamente da vida da igreja. Muitos católicos migraram para grupos pentecostais que prometem uma vida melhor e mais fácil. Graças ao barco que recebi de vocês, eu posso chegar até aqueles que precisam tanto da nossa presença. Em todo o mundo, há muitos homens e mulheres como eu que querem estar perto das pessoas, apesar das dificuldades. Eles precisam da sua ajuda. Faça uma doação, ACN, o verdadeiro presente da fé, e mantenha viva a fé em sua família e ao redor do mundo. Deixe Jesus, que nasceu no meio dos pobres, nascer também em teu coração. Feliz Natal da Amazônia! Feliz Natal!